Fala galera, João Carlos Som na área. Hoje a gente tá aqui, ó, aonde a gente vai montar um sonzinho top, galera. A gente vai fazer aqui um sonzinho original da Sidu, tá? Um kit próprio pro Sidu, de alto-falantes, que já vem com um rádio, um amplificador, vem tudo nele pra gente poder colocar aqui. Esse som vai na lateral aqui, que eu vou mostrar pra vocês aí como vamos fazer para poder tá instalando o som nesse jet top do parceiro nosso aqui da cidade, fechou? Bom pessoal, já abri aqui, a gente testou ela com a bateria, muito top o som dela, muito top mesmo. Ela tem uma iluminaçãozinha aqui, na hora que toca essa iluminaçãozinha clareia o falante, deveria ser assim um falante mais claro, né, para poder ficar bem legal. É um azul, mas é uma caixa muito top, onde a gente vai poder fazer o encaixe lá. Ela dá um encaixe perfeito lá, tá? Na hora que eu estiver fazendo a furação lá, eu já mostro para vocês. Galera, top. Um sonzinho muito bacana, de qualidade. Ele é tipo uma boombox, aquela boombox grande. Aquela quadrada grande, muito top o som. Vamos dar andamento aqui. O jet já está esperando para a gente poder fazer a instalação. Vamos dar andamento para poder já entregar hoje isso aqui pro cara, para poder ele sair curtindo aí no rancho tranquilo, fechou? Bom pessoal, aqui feita aqui a furação, deixa eu ver se dá para me filmar certinho. Fiz a furação pelo gabarito. Tem que ficar só meio esperto que o gabarito não é certinho o que vem nela, tá? Então a gente meio que colocou, foi aplicando aí, meio que marcando e colocando para dar certinho, tá? Deixa eu filmar certo. E fizemos aqui o vedamento, tá? Eu fiz com isso aqui, é cola de alto-falante. Eu acho essa cola bem mais firme. Quando ela seca, ela fica bem mais firme, ela trava o parafuso. Depois eu vou pôr o silicone por cima, tá? Fizemos aqui e fizemos aqui para passar a fiação. O que a gente vai fazer agora? Vamos ligar aqui na bateria o fio. Então é só fazer isso e ligar, achar o fio aqui de ignição, o fio de sinal, né? Do jet. Na hora que ligar o jet, liga o sistema de som, tá? E aqui ficou perfeito o acabamento, ficou muito top, ficou bem firme, ficou bem acabado, muito bem acabado, sem vão, sem vinco, sem nada. Ficou muito top, cara. O somzinho ficou bacana. Dá um trabalhinho sim para poder fazer, tá vendo? Dá um trabalhinho sim para poder fazer, mas fica bem feitinho. Aqui a gente ainda vai limpar, tá? Mas ficou muito top, tá? Esse é o sonzinho do jet, o jet Sidu GTI 130, tá? Vamos dar os acabamentos, limpar o jet, ligar, fazer a ligação correta lá, tudo bonitinho. Depois mostro para vocês o sonzinho. O videozinho final, o sonzinho tocando, bacana, perfeito, fechou? Bom pessoal, tudo bem acabadinho aqui, finalizamos o serviço. Quem aí já gostou, deixa o comentário, deixa o like aí para ajudar a gente a fortalecer. Ficou muito top, o sonzinho muito bacana. A gente instalou aqui na questão de ignição do jet, tá? Onde você fica aqui mais ou menos 2 minutos com o som ligado. Depois de 2 minutos o jet ele se desliga automaticamente, o módulo dele se desliga automaticamente, tá? Vamos conectar aqui, colocar um sonzinho top aí. Já curte, compartilha, manda pro seu parceiro aí que tem um jet, que tem como fazer um som bem bacana nele, fechou? Vamos aí, vamos conectar agora aqui no Bluetooth. Opa, vamos conectar e conectar de novo, você vê que legal. Olha só que top. Bora. Agora vamos pôr aqui, ó. Olha só que menino bonito, rapaz do céu.
Chega até ficar sem dormir. Ó, vamos pôr aqui, ó. As músicas que não tem direito autoral, que é bem melhor. Já curte aí, galera. O sonzinho ficou bacana demais. Muito legal, galera, muito bacana mesmo. Galera, aqui a minha loja aqui não é pequena, é grande. É bem... Tô fazendo no final de tarde. Tá fazendo um barulho legal aqui, cara. É um barulho muito legal. Eu vou até mostrar de longe pra vocês. Cuidado pra mim não cair. Olha só. Deixa eu adiantar aqui. Pior de maloqueiro, entra casado, pode sair solteiro. DJ boy, coleção de no Soraya. No Velanet, neguinho desenrolado, de foguetão dourado. Ela sei que das imagens 100 mil contei essa semana. Sabe, mano, tigre, bala nos patife. Meu fuzil de grife tá cantando mais que eu. Eu sobra mais espaço, tatu na cara eu faço. Não é parar de grama, Mike quer a siga, capital platinado, cabelo platinado, mesmo no Sorama. No Velanet, neguinho desenrolado.